André. Não, faz parte. O que aconteceu? Eu não sei. A gente tava fazendo show, você começou a dançar. Hã? É? Deu uma atrapalhada, assim. Ali, é, ó. É que não tá é aqui. Que não é show de dança aqui. É show de hipnose é. Cômica, não é, é show de dança. É, não tá. Mas eu tô de pé. Você tá de pé, eu sei, também. Senta aqui, vai. Senta. Mas não atrapalha, porque senão complica, a gente tá... Atrapalha um pouco o show. Às vezes a gente tá falando com o pessoal, né? É normal isso. Às vezes a gente tá conversando e começa o pessoal começa a se dançar. Olha, Isabel. André. Hã? De pé de novo. Você tá atrapalhando o show, segunda vez. Mas por quê? Eu não sei. Não, o pé dele, né? Do DJ, né? Eu não sei, Yoshi. O que que tá acontecendo? Você tá ouvindo a música e tá dançando? Que música? Que música? Fica lá, de castigo, ó. É, porque tá não pode dançar, tá atrapalhando o show. Tá atrapalhando. Faz parte, né? Tá? Quietinho aqui, tá bom? Ele tá atrapalhando o show, né? Não pode levantar, a gente tá às vezes falando com o público, entendeu? Tá falando pra... Tá, né? De jeito, hein? Até ali não vai, né? Só segunda feira. Michael Jackson? Mas ele morreu? Michael, eu te amo, Michael. Segunda feira só. Só segunda feira. Michael Jackson? Mas ele morreu? Michael, eu te amo, Michael. Apresento pra vocês o martelo hipnótico. Quando ele encosta na testa de vocês, vocês entram naquele transe maravilhoso, naquele estado de hipnose profundo. Oi? Tá pera forte aí. Qual perfume você usa? Pois eu te conto, tá? Tá bom. Bom, né? Muito. Ela vai... Vamos lá. Ela vai gostar, né? Vai, quer namorar com ele? Depois você dá esse perfume pra ele? Ah, é verdade, né? Não, vou falar mais. Olha que legal esse martelo aqui, ó. Coitado. ABC, agora é com você. Estica a mão aqui, segura o martelo ali. Estica assim. Querido, pra você aqui, ó. Isso. Seguinte, ABC, aqui tem um ímã, bem forte. E aqui tem outro, tá? Se encostar na sua testa, você já sabe. Volta naquele estado de transe. Tá bom? Mas só que você não pode deixar. Porque esse é um ímã muito forte. Isso, segura aí.
Tenta. Quanto mais você tenta, mais ele atrai a sua testa. Quanto mais você vai tentando, tenta, ele vai atraindo cada vez mais, até encostar na sua testa, e quando encosta você dorme naquele estado profundo. Uma salva de palmas. E aí, gostaram? Não deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.